essa música é de Zé Ramalho Internacional. Projeto novo. Você é 10. Projeto 10. Você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Projeto 10. Você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Na África, Brasil, Peru ou em outro lugar. Na África, Brasil, Peru ou em outro lugar. Projeto 10, você também é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Projeto 10, você também é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Adquirindo o tênis da conexão do reino para andar. Saiba que mais uma criança carente vai se alimentar. Saiba que mais uma criança carente vai se alimentar. Projeto 10, você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Projeto 10, você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. A corrupção é grande. No mundo não tem nada para dar. Ensinar o menino no caminho que ele deve andar. Ensinar o menino no caminho que ele deve andar. Você é 10, vamos colaborar. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Você é 10,